Tudo. Sou Ana Beatriz Coelho, eu Coelho para vocês. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Gente, desculpa se vocês não estão conseguindo ver direito meu rosto, é porque tá muito som. Mas hoje o papo vai bem aqui na mesa, então vamos começar. Hoje eu vim aqui gravar um vídeo bem legal, que é vídeo misturando slime. Isso eu tô pensando, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 slimes que eu vou misturar aqui para vocês. Então vamos começar. Bom, eu vou mostrar todas as slimes depois, né? E tem aqui um ativador, caso ela fique muito mole, e eu vou guardar ele aqui nos potinhos e vou ir misturando elas aqui. I've been here all night, Ariana. I've been here all day, Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body, feeling like I wanna rock with your body, and we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation, and we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much, say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been here all night, I've been here all day, and boy, you got me walking side to side. I've been here all night, I've been here all day, and boy, you got me walking side to side. Been trying to hide it, baby, what's it gonna hurt if they don't know? Making everybody think that we solo, just as long as you know you got me. And boy, I got you, 'cause tonight I'm making deals with the devil, and I know it's gonna get me in trouble, just as long as you know you got me. These friends keep talking way too much, say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been there all night, I've been there all day, and boy, you got me walking side to side. I've been there all night, I've been there all day, and boy, you got me walking side to side. Yo, it's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo, get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches flows is my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicki Chimney. Rappers in they feelings, 'cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, when I make my gun pop, I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much, say I should give them up. Can't hear them no, 'cause I've been there all night, I've been there all day, and boy, you got me side to side. I've been there all night, I've been there all day, oh baby, and boy, you got me walking. Olha que lindo! Olha! Uau! Eu acho que eu vou tirar aqui do pote pra misturar. Meu Deus, tá muito bom. Olha que gigante! Olha que gigante, gente! Nossa senhora! Olha! Ai! Olha que nem tem tanto slime assim. Imagina se tivesse mais. Olha que lindo! Gente, eu vou misturando, né? Pra gente ver o que vai dar. Uma slime muito boa. Depois eu vou ver quantos quilos tá, quantos quilos, né? Quanto quilo tá. Olha, gente, eu não tô conseguindo.
Acabou aquele dentinho, não jurei que eu trouxe botox, né? Que eu imaginei. Eu vou pegar só um pedacinho pra mim tentar fazer o cocôzinho com ela. Só um pedaço. Não quero se misture. Não foi dessa vez. Olha que lindo. Eu acho que não vai ficar uma coisa tão linda. Mas tá muito boa. Tá escando muito. Vou tentar pegar esse pedacinho aqui, ó. Que parece que tá bonitinho. A gente pega esse da hora, esse da hora aí. Ai, que bonitinho. Gente, olha essa cor que horrível. Mas, né? Uma boa coisa. Olha essa slime. Gente, eu tô apaixonada. Boa. E olha que grande, eu nem consigo pegar ela. Ela tá caindo na minha mão. E olha que nem tá tão grande, né? Imagina se fosse maior. Uou. Foque na slime. Vou tentar fazer uma bolha. Olha que grande, gente. Vou adicionar um pouco de bórax. Tá precisando. Bem pouco. Tirar um pouquinho. Agora a gente tem que misturar. Isso tá muito grande, é difícil de misturar. Gente, a cor ficou horrível. Eu fiquei com muita vontade de misturar minhas slimes, mas compensou. Olha como ela está boa. Essa slime tá perfeita. Muito top. Vou tentar fazer uma bolha. Nossa, quase caiu na minha roupa. Meu Deus, gente, quase caiu na minha roupa. Se a minha mãe vê isso, meu Deus, ela me mata. Mas caiu. Foi só assim pra mim pegar. Mas vai, que caiu aqui na mesa. Jesus. Eu acho que precisa mais um bolinho de bórax. Gente, depois que eu guardar ela aqui, eu vou lá pesar ela. Pra mim ver quanto que ela tá. Pensa que não tá tão grande assim, né? Olha aí, ela tá pra mim muito pesada. Olha isso, é muito difícil de segurar. Olha. Tá, mas agora eu vou adicionar bórax. Vou falar pra vocês um pouquinho da slime. Gente, eu já misturei, a slime ficou pronta. Eu vou mostrar agora um pouquinho dela para vocês, então. Caiu slime na minha roupa. Tá, eu vou mostrar um pouquinho dela para vocês. Muito clique. Ela ficou bem glossy. Não sei se dá pra perceber no vídeo, mas ela tá bem glossy. Fazendo bastante bananinha desse meio. Ela tá grudando um pouquinho. Mas não muito. Um pouco, nossa. Tipo, só um pouquinho. Muito boa, tá com bastante glitter, tá bastante, muito macia. Tá muito perfeita. E a butter, ainda tem alguns pedacinhos dela, que não se misturou. Uma bolha com essa slime. Uou! Uou! Gente, então agora eu vou colocar mais um pouquinho de bórax. Por isso eu sabia que eu trouxe bórax aqui, que eu imaginei que ela ia ficar um pouco grudenta por causa da slime amarela. Eu imaginei. Olha isso, gente, quando a gente coloca bórax.
Olha como ela fica estranha. Sei lá. Mas tá muito boa. Que emoção. Gente, dá muita emoção. Gente, às vezes você acha que não compensa. Mas se você misturar essas slime todas estiverem muito boas, compense muito, muito. Compensou muito eu ter misturado ela muito. Ela ficou muito boa e eu posso colorir ela. Mesmo se ela for com uma cartão muito bonita, eu posso pegar corante, bastante corante, né? E adicionar. E a mudar essa cor horrível. Mas eu vou deixar assim. Tá muito clique, né? Ai, gente, tá muito boa. Não vou parar. Vou mexer pra ela ficar mais. Todo dia eu vou estar mexendo. Agora não tem mais nenhum slime. Gente, foi todas as slimes que eu misturei. Todas as minhas slimes. Gente, eu tinha pouco, olha o tamanho. Então vamos guardar ela aqui no pote pra gente ir lá pesar ela. Né? Guardar ela aqui. E vamos lá?